Aí galera, eu tô aqui no Recanto do Matuto, vou descer aqui na tirolesa agora, se Deus quiser. Aqui, como é de raí? Chega, veste aqui, ó. Bota o pé aqui, é? O outro, é. Peraí, que essa minha perna aqui, ela já é quebrada, viu? E é isso, Maria. É. Isso, Deus avisa. Chega lá, ela não dobra, não, tá ligado? E é? É. Bota essa cueca. Um cara disse que tu desse 100 conto, ele não. Tu pagasse 100 conto, ele não disse aí. Quem foi? Não creio que ele tá dizendo. Deixa isso aqui. Se ele me pagar, eu não desço. Deixa amanhã. Foi da vez que não vai descer nunca, não. Ele não vai pagar. É. Aí é chuva mesmo. Rapaz, tá... de graça, ele não vai. Se ele não me pagar, eu não descia nisso. Rapaz. Aí tu desce filmando isso. Tá assim. Tô filmando já aqui. É. Desce filmando aí. Eu nunca desci não nisso aí. Não, ó, tem coisa, essa calcinha é meio arrochada, hein? É. Não tem medo também não. Mas pior, fica em cima de uns pés, em terceiro andar. Em cima, soltinho. A hora que esse assunto estiver cheio, vai ser bonito. Vai ficar mais bonito ainda. Quem sabe se ele não enche esse mês, né? Esse capacete aqui, isso não serve nem nada quase não, mas... não serve mesmo. Faz parte da vestimenta, né? É. Essa cordinha é pra no final, pra puxar lá, né? Sim, é pra puxar o bicho forte, né? Tá de boa. E aí, como é que bota? Bota aqui, é? É só aqui, bicho. É? Misericórdia. Chega. É aqui, potinho, você tá com menino. Não fico com medo, não. Rapaz. Isso aqui eu desço a cabeça pra baixo, isso aqui direto. É. Eu já, tudo pode descer de cabeça pra baixo, né? Rapaz, então, vamos embora. Pode vir aí, vai com Deus. Aí só eu descer agora. Vai com Deus e vai filmando. Cê tu se vira quando tu quiser. Senta aí na corda, na pode tonda. Sentar. Pode? Sim. Pode ir, vai soltar. Pode sentar, como é que vai, senhora. Ave Maria. Olha o cara lá, misericórdia. Aí, Recanto do Matuto, chama! É bom, galera, é bom demais! É bom demais! E aí? Mas, rapaz, é bom, viu? É bom, né? Era bom com o bicho já cheio, por causa do pular dentro. É, vai ficar top, hein? Vou deixar eu vou vir solto. Oxe, tá filmando errado. Ah, merda. Agora aí é doido, né? Ó, galera, como é que tá aqui, ó. Embuzeiro, velho, ó. Como é que tá o chão de embu, ó. Ó, só os pitelas, ó. Eita. Ó como é que tá, benza Deus, viu? Cada um, ó. Ximaria. É bom demais.